mais rápido possível! Merda! Continua a dirigir-te para a ilha. Vou tentar repeli-lo. Ah, merda! Lá vem ele! Nathan? Nathan? O que é que eu faço contigo? Deves estar farto destes sermões. Eu estou farta de os dar. E agora tens de ficar aqui comigo o fim de semana em vez de ir para o retiro com os outros? Não quero saber. Pois é, esse mesmo o problema. Não percebo porque é que sou o único a ser castigado. Porque tu é que começaste a briga. Ele não queria devolver-me o livro. Eu disse para deixares os livros no quarto. Só te podes culpar a ti mesmo. Isso não lhe dá o direito de me arrancar o livro. E a ti dá-te o direito de começar a distribuir socos? Não foi só por causa do livro. Então foi por quê? Por nada. Digno confessionário. Por mais que eu tente,
Parece que estás determinado em seguir o mesmo caminho triste do teu irmão. Que desperdício. Sam! Estou a ver-te. A subir e a dar a volta. Ok, tudo calmo. Ajudar rapazes como eu. Entretanto, estou a negligenciar a outra dúzia de rapazes a meu cuidado. O que quer que eu faça? Já sabe a minha opinião. Bem, ainda não estou preparado para desistir dele. Não pode continuar a evitar a questão. Olha, eu falo com ele de manhã. Pode ser? Boa noite, Sr. Padre. Boa noite, Irmã Catherine. Dossiê? De chegar àquela janela. Vá lá. Veste, irmã.
Irmã Catherine? Oh, bolas. Ah, Irmã Catherine. Esqueci-me outra vez aqui. Pode abrir muito tempo. Sam? Tens de aprender a estar sempre alerta. Está bem. É bom ver-te, maninho. Mas o que foi isso? A sério? Outra vez? Não foi nada. Disseste-me que não te ias meter em sarilhos. Mas ele só dizia mal de nós. E depois? Ele disse que o pai nos deixou aqui porque não valemos nada e que a mãe está no inferno. Nathan, por... Nathan, vá lá. Eles só dizem isso para te picar, ok? Só tens de aprender a rir deles. Não farias isso. Faz o que eu digo, não o que eu faço. Toma. Ainda te constipas? Está bem. Então, e o que é que andas a fazer aqui? Se as freiras te apanham, vão chamar a Bóvia. Tenho uma cena para ti. E não podia esperar pelo Natal? Que é? Está lá fora. Que é a ideia de não nos metermos em sarilhos? Bem, isto é uma exceção. Uhum. Belo salto. Vá, dá-me a tua mão. Porra, és leve. As irmãs dão-te comida? Reparei que não há quase ninguém. Onde está o pessoal todo? Num retiro bíblico. Está o padre Duffy? É o único gajo decente lá dentro. Devias ir cumprimentá-lo. Não, só me sentiria culpado. Por aqui. Ok, estamos quase lá. Mas isto foi fácil. Vá lá. Porra. Não puseste um calço? Eu pus sim. Pelo menos, pensei que sim. Pronto, não interessa. Subimos pela parte de cima. Pela parte de cima? Segue-me. Observa. Bem. Uau. E agora,
Vamos pela parte de cima. Já tinhas feito isto antes? Uma vez ou duas. Anda, vá. É a tua vez. Então, o que tens andado a fazer? A trabalhar, basicamente. Ainda andas com aquela rapariga? Quem? A Crystal? Sim e não. Neste momento, é não. Ok. Quem não arrisca... Não petisca! Vamos, Nathan! O truque é não pensares nisso. Tu consegues! Estás a ver? Não gostou nada. Pois. Mesmo nada. Fica comigo. Muito fixe, hã? Já, é mesmo. Por aqui. Vou mesmo atrás de ti. Mais à frente saltas. Ok. Ok. Avança sempre pelo meio. Com muita... Com toda a calma. Isto será pecado? Acho que é pecado. Ei, é só para ti. Estás pronto, Tarzan? Ok. Ok, força. Não consigo saltar tão alto. Ok, dá a volta à esquina. Bela vista, hã? Já. Nada má. Já tinhas estado aqui em cima? Neste telhado em particular? Não. Mas tu sabes por onde estás a ir, não sabes? Mais ou menos. É a tua vez. Anda lá, força. Oh, bunda! Apanhei-te. Anda. Anda. Consegui. Yeah. Claro que sim. Anda,
Segue-me. Sabes que mais? Que tal seres tu desta vez? A sério? Yeah, a sério. Eu vou atrás de ti. Lindo menino, Nathan. Ok. Aqui vou eu. Uou! Ok. Ok. Do primeiro. Ok. Podes descer. Sem gostar nada, saímos. Boa. Curte lá isto. Uau, arranjaste a 250? 250? Não estás a ver bem? Esta é 500 centímetros cúbicos de dois cilindros. Espetáculo! Pois. Onde é que gamaste? Ei, isso é um golpe baixo. Ouve lá, ficas a saber que eu sou um novo homem. Comprei-a com dinheiro ganho a trabalhar. Anda, vá, senta-te. O que foi? Tu só fazes coisas destas quando queres compensar qualquer coisa. És muito esperto para teu próprio bem, sabias? Está bem. Arranjem trabalho. Pagam bem? Muito bem, mas tenho de sair da cidade por um tempo. O que é um tempo? Tipo um ano. No máximo. Eu volto antes de dares pela minha falta, ok? Estás a abandonar-me? Ah, vá lá, não sejas tão dramático. Não foi mal o suficiente teres-me abandonado naquele sítio? Como foste capaz de me fazer isto? Espera, estou a fazer isto por ti. O dinheiro que vou ganhar é para nós os dois. E daqui a alguns anos, quando saíres... Alguns anos? Leva-me contigo? Eu mal me consigo sustentar. Eu contribuo. Eu sei que achas que o orfanato é uma deita. Nem faz ideia. Mas é a melhor coisa para ti nesta altura. Está bem? Tens de confiar em mim. Não é justo. Houve. Nas nossas vidas não houve nada de justo. Mas sobrevivemos. Certo? Yeah. Bem, a moto não era a única surpresa. E parece que vou estragar a próxima. Qual é? Encontrei as coisas da mãe. Tudo o que o pai vendeu. Localizei o comprador. Estás a dizer isso só para eu me sentir melhor? Não, juro por Deus. Onde? No outro lado da cidade. O que achas de irmos lá buscá-las? Queres dizer roubá-las? Não é bem roubar se as coisas sempre foram nossas. Acho que a Bófia não vai ver assim as coisas. Então é melhor não nos apanharem. Pronto para isto? Podes crer. Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? Este es el mejor de aquí, señor. Acabemos con esto. Bueno. Chingada este, gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Cómo está esto? ¡Elimínalo! ¡Eres puro cuento! A ver cómo te sales de esta. ¿Qué tal esto? ¡Agárrenmelo! ¡Yo mismo para ti! ¡Lucha como un hombre! ¡No dejes que esto se coloque! ¡Estás a pilas! ¡Derrota a ese gringo, amigo! ¡Bueno, ahí! ¡Toma esto, pendejo! ¡Vuelve! ¡Dule! ¡Peñait! ¡Puedes hacerlo! ¡Vale! ¡A él! ¡Vala, chico!
Esto es por meterte con nosotros. ¡Derríbalo! Ahora sí, pendejo. Vale, te vas a arrepentir. Amigo. ¡Sí, Gustavo! ¡Mierda! ¡Te voy a matar, come mierda! ¡Dale una, dice! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Mórtame! ¡Ya basta! Ya basta, idiota. Suéltame. Não estávamos a lutar. Então, verdade, Minorca? Vou matar, gringo, como merda. Liga-me quando tiveres altura para andar na montanha russa. Vou sacar tiras por el culo. Solitária. Cállalo. Eu vou estar esperando aqui, eh? Abre. Oh, bola. Quanto tempo é que eu vou ficar aqui dentro? Hã? E onde está a Sanita? Estás a olhar para ela. Diverte-te. Claro. Gracias. Ter um sonho tão fixe. Ah, ei, ei, ei! Está bem? Calma. Ah. Está bem, calma-te. É por tua culpa, pendejo. Há alguma hipótese de levar um dos? Cállate. Viste sobre a reserva que encontraram na celda de Molina? Sim. Bom dia, rapazes. Hoje já é de noite. É difícil saber aqui. Ei, idiota. Sobe as escadas. Querem saliendo um prisioneiro. Abram lá a reja. Tranquilo, uma semana. Uma semana? Olá, é bom ver-te. Umidade. Bem-vindo ao Panamá. Ei, gringo! Dile o que hiciste a Gustavo! Tenho um cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré quando regreses. Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos atrás. De él. Muévanse! Quítense, cabrones! Ei, ei. Tranquilízate. Parece que tens alguns fãs aqui. Sim, o meu público é em delírio. Abre la jeja. ¿A dónde lo llevas? Es una sorpresa. Diviértete. Yo falo un poco de español, ¿sabes? Espera, ¿o qué te dices? Vas a descubrir no tarde. Te lo advertí. ¿No escuchaste? Está mirando. Nada, amigo. Atrás. De este me encargo yo. Bien. E agora, onde é que me levas? Já vais ver. Por favor, para. Para. Não, não. Imagina. Está bem. Depois de ti. Pois, isto não é nada manhoso. Isto não parece ser o escritório do diretor da prisão. Vira à esquerda. Ah, cá, estou a ir.
por ali. Por aqui? Cá estamos. Muito bem. Ok, vais tirar isto ou não? Quero uma parte. Parte? O que quer que encontres ali em cima? Quero uma parte. Então, Vargas, o acordo incluía ajudares a entrar e a sair, e era só. Só? Estou a arriscar a vida por vocês. Sim, e o Rafe paga-te muito dinheiro pelo teu trabalho. Sim. Mas não o suficiente. Disseram-te para não abrir isso? Sim. Também me disseram para não aceitar subornos, para não trazer ninguém aqui e para não bater nos meus preços. Mas cá estamos. Está bem, mas tenha cuidado com isso. Tenho 300 anos. Eu fiz parte da tripulação do capitão Henry Avery. Sabes quem é? Ele era um pirata. O pirata que realizou o maior assalto da história e não foi apanhado. Andei a ler. Que bom. Mais de 400 milhões de dólares em ouro e joias. Tudo isto num único navio. O Gundray. Sim. Sim, eu conheço a história. Vai direto ao assunto. Eu ocupo a cela no ponto mais alto da prisão espanhola. Aqui. Espero que um dia encontres o caminho até este lugar infernal. Que carregues a minha cruz e descubras as riquezas do paraíso. O quê? O que é que queres? As riquezas do paraíso. Oh, porra, é uma metáfora. Não. Vocês não me pagaram para entrar neste lugar infernal à procura de uma metáfora. Quero uma parte. Está bem. Fazemos assim. Deixa-me ir lá acima, dar uma vista de olhos na cela. Se ainda houver alguma coisa ao fim de 300 anos, tratas desse assunto com o Rafe. Agora vá. A carta? Por favor. Como é que chegas lá acima? Vou subir. A não ser que queiras ser tu a fazê-lo, já que queres uma parte. Não partas o pescoço. Já. O plano é esse. Ei, trouxeste o que eu te pedi? Sim. Está escondido ali, debaixo da mesa de trabalho, ao pé dos caixotes. Ótimo. Obrigado. Já está, não custou nada. Bingo. Agora vamos à ação. Ok, isto deve servir. Oh.
O que é que temos aqui? É incrível que esta carta ainda esteja intacta. Ali está a cela do Burns. Como é que eu subo por ali? Pobre otário. A maioria da tripulação do Avery fugiu para a Escócia, mas tu ficaste no Panamá. Ok. Para onde? Tenho de conseguir subir. Pensava que a prisão moderna era má.
Mal acredito que este lugar ainda está de pé. Os espanhóis sabiam construir prisões robustas. Quantos piratas terão morrido aqui? Ok, não vou mentir. Isto é mesmo fixe. Sam estar a perder isto. Ora, cá está. A cela do Burns. Cela? É mais uma suíte. Ok. Por onde começar? Estes gatafones e riscos têm de significar alguma coisa. Sol e a lua. Símbolos alquímicos para ouro e prata. Espera lá. Vi qualquer coisa parecida na carta. Bem, isto é parte do símbolo. Eis a outra metade. Então... assim é melhor. Ok, tenho um símbolo do zodíaco. Sagitário e o signo do escorpião. Dez em numeração romana. Nada. O que é que a carta dizia mesmo? O signo do escorpião e um 2 em numeração romana. Em numeração romana. Não. Ok. Onde está o símbolo do Sagitário? Sagitário. 10 em numeração romana.
10 é X, 2 é II. Bem, olha-me só para isto. Digna factis recipimus. Acho que é isto. Ok. Está na hora de voltar. Ter cuidado onde ponho os pés. Vamos descer. E agora? Quero ver o Rafe a fazer isto. Lá se foi o meu ombro. Não. Consegui. Assim já gosto mais. Conseguiste? O que encontraste? Drake? Então? Não havia lá nada. Se há alguma pista lá escondida, não dei por ela. Certeza? Procuraste no sítio certo? Mas se calhar escapou-me alguma coisa na carta. Pode ter havido outra torre que tenha ruído há séculos. Pois... Existem mapas deste sítio? Tipo uma planta? Talvez. Há um monte de pastas velhas. Ok, boa, boa. Investiga-se e vê o que consegues descobrir. Entretanto, eu falo com o Sam. Ele é o nosso perito em Avery. Talvez ele consiga perceber esta confusão toda. Certo. Eu vou ver nas pastas. Vira-te. Ok. Ok. Quando acabares de falar com ele, vem ter comigo. Está bem. Gringo, se te apanho a lutar mais alguma vez, vais para a solitária. És um belo ator, Vargas. Parece tão bom como eu. Te puedo dizer, hein? Suerte de principiante, verdade?
hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti, ¿eh? Porra, eles deram-te mesmo a sério. Estás bem? É apenas mais um dia de trabalho. Anda. Ei, Não me vais manter em suspense, pois não? Tu tinhas razão. Não, nós tínhamos razão. Agora só temos de encontrar o Rafe. Ah, o Rafe. Não. Comece, por favor. Oh, Vala. Como disseste, nós conseguimos. Eu e tu. E agora é que aparece este ricaço de merda? Quanto tempo andámos a tentar entrar? Hã? Tínhamos alguns contactos. Não tínhamos nada, ok? Nenhum. Quer gostes ou não, sem Rafe, sem Vargas, não teríamos entrado. Falando no Vargas, temos um problema. Que tipo de problema? Deixou-te entrar na prisão antiga? Sim, deixou. Muito bem. Depois de ler a carta. Oh. Então, e o que é que ele sabe? O suficiente para querer uma parte. Ah, merda. Rafe, se mais alguém descobrir isto... Eu trato disto com o Vargas, não te preocupes. Por agora, vamos tratar de assuntos mais importantes. Ok. Vamos para um sítio um pouco mais privado? Yeah. Muito bem, estamos sozinhos. Ok. Então, o que é que temos? Oh, merda. Ei! Posso? Tem cuidado, ok? Madeira, com embutidos em ouro e prata. Muito bem feito. Está oca. Por que é que um dos homens do Avery teria tanto trabalho para esconder um crucifixo barato? Não é um crucifixo. Tecnicamente, um crucifixo é a representação de Jesus. E não é Jesus. Tens razão. Não tem coroa de espinhos, não está pregado à cruz. Bem, se não é Jesus, então... Lê a inscrição. Digna factis recipimus. Recebemos a recompensa devida das nossas obras. Sim. Olha só. Há benefícios em crescer no orfanato católico. É o São Dimas. Sim, o ladrão penitente. Mas qual é a ligação? Pessoal, vamos partir do princípio que eu nunca fui à catequese. Ok. Durante a crucificação, Jesus é colocado entre dois ladrões, ok? Um deles ridicularizou Jesus, mas o outro, este tipo, foi penitente. Ele aceitou o seu castigo com humildade. E Jesus levou-o para o paraíso. O ladrão penitente. Yeah. Foi. Tu já descobriste? Existe uma catedral de São Dimas, na Escócia. E o Avery foi visto pela última vez na Escócia. Não pode ser uma coincidência. Não. Sabem, eu tive dúvidas em relação a vocês, mas... Vamos ter com o Vargas, para sairmos daqui. Eu... Deixa-me adivinhar, foi este o tipo com quem implicaste? Ah, não sabia que ele tinha... Tantos amigos. Le dije que no habíamos terminado. Mira, ya nos ganaste, ¿ok? Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales! Ey, sabe una cosa. Tú no te metas. Ok. Ajuda! Larga!
¡Estás muerto! ¡Ey! ¡Ey! ¡Lárgame! Está bien, espera. Ya basta de hablar. ¿Alguien más necesita que le recuerde las reglas? ¡Aliénese! ¿Qué es esto? ¿Eh? ¡Dame! ¿Andas a contrabandear? Vargas. ¡Cállate! ¿Quién piensas que es? ¡A su celda! Tráeme a los gringos en mi oficina. Tú. Déjenos. Demoraste o teu tempo. Quase que morremos, sabias? Ainda podem morrer. Vargas? A sério? Oh, eu não encontrei nada. Deve estar noutra torre. Então? O que posso dizer? Tive uma educação cristã. Ando sempre com uma. Piadinha. Ei, ô. Não vale nada, ok? Achas que sou idiota? Ok, queres renegociar na boa. Não ajas como um bandido do terceiro mundo. Agora guarda a arma. Obrigado. Estamos dispostos a dar-te 10%. Quero metade. Nós é que fazemos o trabalho quase todo. 20. E nunca o encontrarás sem nós. 25. Partes iguais. 25. Parece-vos justo? Consigo viver com isso? Sim, claro. 400 milhões é fácil de dividir por 4. Parece que temos um acordo. Sim, temos um acordo. Muito bem. E se me voltares a enganar? Porra! Está resolvido. Mas tu estás completamente maluco? O quê? Queres descobrir? Abraão! O que é que estamos a fazer? Estamos a seguir o plano. Isto fazia parte do plano? Sigam-me. Anda! Anda! Raios, partam. Rafe, para onde estamos a ir? Para o farol. O Vargas disse que o barco está mesmo sob o farol. Mas para que lado? Não sei. Vamos sair e tentar perceber. Tem saída. A janela! Rápido! Está aberta! Então vai! Não vejo o farol! Por agora não estou a passar os guardas. Depois de ter. A sério? Ok. Ei,
Obrigado. Vamos limpar isto. Ajuda! Ok, temos de apanhar o Ray. Depressa. Não confias nela? Confio. Até certo ponto. Aqui uma conduta de ar. Ajuda-me a empurrar. Ele vai-se embora sem nós, não vai? Não se nos despacharmos. Vá lá, depois de ti. Estão por todo o lado. Ok, parece livre. Partam, este sítio parece um labirinto. Yeah, é como se não quisessem deixar-nos ir. Depois deles, vamos ficar longe das prisões. Merda. Guarda! Olá, amigo. Ei, Ray! Vou ver-te. Baixa essa escada para nós. Espera, ali está o farol. Eu disse, segue o plano. Pois não festejo já. Isso mesmo. Continuem a procurar aí. Ignorem-nos. Ali está. Vamos! Eu não deixe cair a cruz. Azar. Não, ele está lá embaixo. Não, ele morreu. Anda, o barco está logo a seguir ao muro. Não, não posso. Não posso. Não posso deixá-lo. Nate, o teu irmão morreu. Ou vens comigo ou juntas-te a ele. Não, faz como quiseres. Sam. Meu Deus, não. Não. Meu Deus. Ok, tem de ir. Oh, Sam. Estou a ir, estou a ir. Tenho de continuar.
Já cheguei ao fundo. Ok. De acordo com o teu sinal, estás nas coordenadas. Algum sinal do outro lado? Não. Menos para já. Detetaram alguma coisa aí de cima? Não, nada. Está bem. Então vou continuar a procurar. Entendido. Vai dando notícias. Está bem. Ei, há aqui qualquer coisa. O que é? Sem ferrugem, cor certa, pode ter atingido as rochas e desfez-se antes de cair. Estás a murmurar. Desculpa, parece ser um bocado do nosso outro lado. Deve estar perto. Estás a entusiasmar-me, Drake, estás a entusiasmar-me. Ah, cá estás. Encontrei-o. Boa, como te parece? É, está danificado, mas intacto. Os eixos estão em boas condições. Temos os alvos para içar o outro lado. É um bom plano. Aqui vai. Já está. Bom dia, rapazes. Ok, já entrei. Bem, me parece que a maioria está amarrada. Deixa ver, temos um, dois, três... Ok, pelas minhas contas, faltam-nos dois caixotes. Vou trazê-los de volta. Espera, que tal vires cá acima primeiro buscar uma botija cheia? Ah, o caixote tem de estar perto. Deixa comigo. Ahá, encontrei um. Ah, porra. O caixote está preso por baixo do outro lado. Fazemos assim. Prendo o outro caixote primeiro, depois levantamos o outro lado. Vês? É por isso que te pagam um balúrdio. Pois. Não, o caixote não se afastaria tanto. Ah, encontrei o outro caixote. Já está, falta outro. Leva-o para o outro lado, estamos a chegar à tua posição. Ok, até já. Isto está a ficar pesado. Lembra-te, a única coisa que eu quero resgatar do leito do rio é esse atrelado. Vá lá, Nate, concentra-te.
Ok. Um caixote já está preso. Bom timing. Estamos mesmo por cima de ti. A grua vai descer. Está a descer. Ok, está em posição. Prende o outro lado, vamos levantá-lo um pouco para ti. Pronto, já está. Ok, fica atento ao teu oxigênio. Ainda chega. Ok, já tenho o cabo. Vou tentar prendê-lo à volta de um dos eixos. Deve funcionar. Yeah. E já estão os dois. Ok, o outro lado está preso, tudo a postos. Muito bem. Afasta-te, vamos levantá-lo. Quando quiserem. E vai subir. Ok. Assim chega? Sim, na boa. Não o larga em cima de mim. Não prometo nada. Ok. Já tenho outro caixote. Vou prendê-lo junto aos outros. Já está. Oh, não. Toda a mercadoria completa e verificada. E com 5 minutos de oxigênio por gastar. Porra. Ei, se calhar devias ficar mais tempo para ver se consegues encontrar outros tesouros aí embaixo. Não, acho que não. Leia para cima. Claro que sim. Quando estiveres em cima da grua, avisa. Ok, estou pronto. Vá, tira-me daqui. É para já. A subir. Olha para isto. Como é que te sentes? Bem melhor agora que já saí do rio. Vou cheirar a peixe durante uma semana. Está bem. Vamos ter contigo. Espera um pouco. Eu espero. Então, rapaz! É bom ter-te de volta. Yeah, é bom estar de volta. Manda o equipamento. Aqui tens. Obrigado. Ah, bem. Esta petija está leve. Então, só estou a facilitar-te o trabalho, certo? Já assisti. Espera, isso é um elogio? Até vamos fiquei aí, atordoado. Não, sabes o que é atordoante? O teu cheiro. Eu não sei, meu, até gosto. Vamos lembrar a tua mãe.
Então, meu. Correu bem? O que achas? Tudo recuperado? Tudo mesmo. A trabalhar contigo ficamos mal vistos. Comigo ficam é bem vistos. Isto não está certo. Deixa-me ler. Tratamos disto depois. O meu herói. Anda, vamos ver o que nos trouxeste. Bem, que tal deixares ir outra à frente para a próxima? Parece uma pausa. Não, não, obrigado. Prefiro mil vezes um mergulho ou um dia no escritório. Pois, bem, seja como for, vai passar algum tempo até ao próximo mergulho. O que queres dizer? E o trabalho de quinta-feira? Oh, vá lá. Não. Houve uma oferta melhor. Estás a brincar? É, a concorrência é feroz. Vamos lá ver isto. Queres fazer as honras? Sim, claro. Obrigado. Uau! Olhem para isto. Descobrimos cobre. Bem, ficavas surpreendido se soubesse quanto é que isto vale. O cliente pagou bem para recuperarmos tudo. Certeza que não queres derretê-lo para ganhar uns trocos? Anda lá, vamos celebrar. A primeira rodada é minha. Correr barros com vocês? Não, não, não. Não sem subsídio de risco. Se não te importares, acho que vou tratar da papelada para depois ir para casa dormir. E quer para a próxima? Tudo bem, como queiras. Ei, bom trabalho hoje. Obrigado. Ei, Nate! Nate, espera aí. Ei, o que é que estás aqui a fazer? Tenho uma prenda para ti. Uma prenda? O que é isto? O meu contacto deu notícias sobre aquele naufrágio na costa da Malásia. Oh, não. Ah, o navio está intacto. Ah, sim? A carga está à nossa espera. Tu és muito persistente. E também recebemos todo o dinheiro para o equipamento. Está tudo pronto. Só falta o gajo ideal. O gajo em quem eu confio, o único, ele está de pé atrás. Eu nunca estive de pé à frente com esta história. Diz-me, o teu contacto conseguiu as licenças? Não, ele não conseguiu as licenças, ok? Porque ninguém as consegue. Claro. Mas, Nate, não vês que isso joga a nosso favor? Sem licenças, não há concorrência. O navio é nosso. Sem licenças, eu não vou. Nate, isto é dinheiro para a reforma. Para nós os dois. Ok, em relação a ti, não sei. Mas eu não quero estar a fazer isto quando tiver 60. E tu? É melhor do que estar preso. Eu... Oh, não posso aceitar. E tu também não devias. Mas leva isso contigo. Faz-me à vontade, eu não, ok? Vou mudar de ideias. Então dorme sobre o assunto. Pode ser? Dá beijinhos meus à Carla e aos miúdos. Está bem. Sem pressão, Nate. Mas pensa nisso. Neste fizeste um grande trabalho de pesquisa. Reduziste a área de busca. Seria um achado do caraças. Filho da mãe. Não, não pode ser. Tu ficas aqui com estes. Escalei o teu irmão mais velho há uns anos.
Uma das coisas mais estranhas que alguma vez achei. Um dobrão espanhol encontrado num submarino alemão. No meio de uma selva. Quem diria? Sir Francis Drake leva com uma bala para o Sully. Olha nós. Shambhala. Tenho saudades tuas. Tanta gente morreu para obter um bocado disto. Sir Francis e os seus enigmas complicados. Não. Pois. Obrigado por nada, São Dimas. Isto é que foi uma aventura de loucos. Foi noutra vida, Chloe. Já não faz bem o meu estilo. Boa! E bem eles. Obrigado. Estou cercado. Enchei. Ora bem. Isto. Não os deixes flanquear-te. Como plástico. De volta à ação. Apanhei-te. Yeah, bora lá. Sou muito bom.
Vem logo. Ainda sei. Já vou aí ter. Bem, acabou o recreio. Até à vista. Uau, estamos mesmo a precisar de outras férias. Passou muito tempo. É nisto que estás a trabalhar? Uau! Isto aqui é uma boa foto. Tiveste muito tempo lá em cima? Bem, estava a pesquisar uma coisa. Ah, é isso que lhe chamamos ultimamente? Estava mesmo. Olha, importas-te ir buscar a comida? Só para eu acabar isto? Ah, sim, claro. Obrigada. Aqui está.
Espera. Feito. Ok. Já acabaste? Acabei. Quer dizer, deve estar grande demais e cheio de gralhas, mas é para isso que servem os revisores, certo? Ai, tenho fome. Que bom aspecto. Então, como correu o teu dia? O quê? Eu não percebi nada. Desculpa. Como correu o teu dia? Oh, até correu bem. Um dia típico no paraíso. Eu tive a oportunidade de tirar lixo de um rio. Sim? Bem, ao menos pudeste dar um mergulho. E encontraste lixo emocionante? Só coisas fixes. Havia um caminhão do início do século XXI no rio. Os nativos chamavam-lhe Semirbok. Oh, meu Deus. Por isso foi um dia entediante. Fala-me do teu artigo. Bem, começou por ser um artigo superficial sobre o turismo em Bangkok, mas acho que a revista não vai gostar nada do ângulo que eu escolhi, porque toda a gente começou logo a falar do quão desagradável é o smog lá, que é do tipo um choque para os pulmões, tipo mal se sai do avião, por isso... Ah! Ei! O quê? Onde é que foste? Estou aqui a ser apunhalado por um garfo. Não me digas. O quê? Continua. Estava a ser interessante. Ah! Sim. Interessante. O artigo é sobre o quê? O quê? Este? Uhum. As pessoas de Bangkok e o smog. As pessoas não arranjam um voo para lado nenhum e não conseguem respirar. Uau. Ok, peço desculpa. Isso foi muito corajoso. Eu não estava muito mesmo... longe, pois não? Estavas a quilómetros, mas ok, podia ter sido pior. O Jameson falou-te outra vez no trabalho na Malásia. O Jameson fala-me sempre no trabalho da Malásia. Oh, Nate, eu acho mesmo que devias aceitar. Sabes que mais eu não quero? A sério. Quero dizer, ele não tem as licenças. E nós concordámos que não aceitaríamos mais esse tipo de trabalho. Okay, não vale o esforço. Não. Parece ser assim tão arriscado. Se te faltam só as licenças... Nem pensar. Podias ligar ao Sullivan. Já não o vês aqui Helena, há dois olha, anos. Olha, podemos esquecer este assunto. Está bem, só não quero que estejas a recusar por causa de mim. Eu estou a recusar por causa de mim, ok? Agradeço a preocupação, só que... Bem, acho que está na hora de ir tratar da louça. Para, eu faço isso. Não, não vá lá. Ontem foste tu. Não, tu cozinhas, eu limpo. É assim. Quer dizer, pelo menos deixa-me tentar merecê-la ou algo assim. Deixa-me... ganhar-te num jogo. Ganhar-me num jogo? Sim, aquele joguinho de que tanto gostas. Aposto que supera a tua pontuação. Achas que superas a minha pontuação no joguinho de que tanto gosto? Sim, e acho que tens medo. Tu nem sequer sabes o nome do jogo. Eu não preciso de saber o nome do jogo. Eu já te vi a jogar. Pois. Eu preciso saltar e correr e eu tenho um talento nato para essas coisas. Sério? Então, o que é que me dizes, Cobardolas? Vai-me à aposta? Oh, uau, ok, cowboy. Ok. Vê e aprende. Estou a aprender, sim, senhor. Já começou? Não, tem de carregar. Carregar? Sim. Isto está a demorar muito tempo. Não tens paciência. Quando se liga uma coisa, espera-se que... Ok, vamos lá. Crash Bandicoot. Estás com problemas? Não. Não, só que... Como é que se começa? Primo, o botão iniciar. Eu sabia isso. Okay. Já está. Ok. Deves correr na direção da câmara. Correr para a câmara. Ok. E o botão círculo é o teu ataque giratório. Ataque giratório! Tens de fugir dessa rocha. Porquê é que este mergulho vem atrás de mim? Limita-te a fugir dela. Não lhe fiz mal nenhum. Por que é que está o botão dói?
Espera, salta. Salta. Para de gritar. Para encorajar-te. Estou a treinar-te. Continua, continua. O que é aquilo? Uma raposa? Um bandicoot. Parece uma raposa. É uma raposa de calças de ganga. Ok, destrói as caixas. Porquê é que uma raposa destrói caixotes? Bandicoot. E é só isso. É o que ele faz. É uma raposa, não é lá muito realista. Perfeito. Já agora as raposas não fazem isto. É um bandicoot. Aquilo não parece nada um bandicoot. Alguma vez viste um bandicoot? Ah, não. Não tenho certeza de que não usam terras. Ok, agarra a fruta. O que é que faz a fruta? 100 frutos dão-te mais uma vida. 100 frutos? Quem é que tem tempo para apanhar 100 frutos? Na vala. Eu sei. Como é que eu volto a subir? Estás morto? Isso não é realista. Eu teria voltado a subir. Ele devia aprender a escalar. Escalar sempre me ajudou. Isso foi... Isso não foi... Não! Porquê é que ele está a roubar esta fruta dele? As raposas não precisam de fruta. Não está a roubar. Está a colecionar. Não é dele. E isso é roubar. Pois bem, tu lá sabes. O quê? Nada. Outra vez com bocas? Concentra-te. Acabou? Estavas a pedi-las. Estás a brincar comigo? Estava praticamente ganho. Podes tentar outra vez. Anda lá, o dobro ou nada. O meu carro precisa de uma boa limpeza. A sério? Tu vais mesmo começar a gozar Existe agora? Existe um modo chamado modo fácil. Eu posso ativá-lo? Uau. É muito mais fácil. Sabes, modo continua fácil. A falar. Continua a falar. O que é que vais fazer? Eu estou a avisar-te. O que é que vais fazer na vida real? O que é que podes fazer? Eu já te avisei. Mostra-me. O que é que podes fazer na vida real? O que é que queres dizer? Ai, tu és feliz. Sim, claro. E tu? A sério? Anda cá. Ainda não abrimos. Estamos fechados. Vá lá, meu. Está bem, estou a ir. Estou a ir. Palhaço. Sim, posso ajudar? Sim, estou... à procura do meu irmão. É da tua altura... um pouco mais magro e tem menos cabelos brancos. Sam? É bom voltar a ver-te, Nathan. Oh, meu Deus, Sam! Oh, oh, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tem calma, tem calma. Como? Eu pensava que tu... Eu vi-te levar um tiro. Viste, sim, senhor, mesmo aqui. Porra. Os médicos... médicos trataram de mim... Atiraram-me de novo para a cela. Pois, mas eu... mas eu telefonei, procurei em todo o lado. Tudo o que eu vi, o que eu encontrei, confirmava que estavas morto. Nathan, nós matámos um guarda. Percebes? Eles queriam que eu apodrecesse numa cela até ao fim da vida. E quase que aconteceu. Porra, Sam. Se eu tivesse sabido disso, eu juro-te, Sam, eu teria... Tu terias voltado. Eu sei, Nathan, eu sei. Mas o que interessa agora é que eu saí. Ei, ei! Tu estás bem? Sim. Eu preciso dar. Tu não me vais desmaiar agora, pois não? É possível. É muito para processar, sabes? Como é que saíste? Quando é que saíste? Como é que chegaste aqui e deste comigo? Ah, está bem, tem calma. Ok. Senta-te aí. Eu quero saber de ti, ok? De mim? Sim. Bem, o que há para contar?
Bem, falei com um velho desconhecido. Contaram-me coisas do barco da velha. Sério? Mas que tipo de coisas? Tiro na barriga, tu pendurado de um comboio descarrilado nos Himalaias. Pois, isso... Isso aconteceu mesmo. Vá, conta lá, o que é que eu perdi? Porra, Sam, começo por onde? E que tal pela melhor parte? Ok, lembras-te da nossa teoria sobre o Sir Francis Drake ter fingido a sua morte? Sim, Ok, é verdade. Encontrei o caixão. Ao largo do Panamá? Sim, sim. Ok, e eu visto, ok? Eu abro, estás a ver? E não há corpo. Mas, em vez disso, está lá o diário dele. Estás a gozar? O que queres que eu diga? Outra cidade perdida, destruída. E saímos de lá vivos. Por pouco. Inacreditável. Yeah. Foi mesmo. Quem me dera que estivesse lá. Não, é literalmente inacreditável. Tu queres dizer que voltaste a tropeçar numa autêntica mina de ouro arqueológica e não sei como conseguiste sair de lá sem nada? É a história da minha vida, pelos vistos. Mas pronto, ainda apanhei umas bugigangas aqui e ali. Paguei o carro, a casa, a aliança, o... A aliança? Eu sou casado. Não acredito. A Helena das histórias é a minha mulher. Tens de a conhecer. Esta noite, jantar. É a minha casa. Tu vais jantar. Eu conto-lhe tudo sobre ti e... Merda, tenho de lhe falar sobre ti. Nathan, estou metido num grande sarilho. O quê? Estás a falar do quê? Que tipo de sarilho? O nome é Hector Alcazar. Diz-te alguma coisa? Sim, o barão da droga. Carniceiro do Panamá, não é? Porquê? É uma história curiosa, mas... Partilhei cela com ele durante um ano. E foi assim que saí da prisão. Então hoje não lês? Samuel, chega aqui. Ouve. Os guardas estão a cantar? Bem, devem estar bêbados. Talvez. Mas estão satisfeitos? Como é que podem estar satisfeitos com as suas vidas? E empregos miseráveis? Bem, sabes, têm mulheres em casa à espera. E nós temos o quê? Hã? Sem ofensa. Nós temos ambição. E quando sairmos daqui, essa ambição vai levar-nos a lugares que esses idiotas nem conseguem imaginar. Pois bem, amém ao teu otimismo. O que vais fazer quando saires, Samuel? Isso se alguma vez sair daqui, acho que consegues imaginar. Consigo. Mas quero ouvir-te dizê-lo. Vou encontrar o maior tesouro pirata de todos os tempos. Sobre o qual já deve estar farto de ouvir falar. Oh, não. A história de Henry Avery e os seus 400 milhões em joias e ouro tornou-se uma doce canção de embalar para mim. Achas mesmo que consegues encontrá-lo? Se tiver a oportunidade? Absolutamente. Ambição. Como é aquela frase do Avery? Sou um homem de fortuna e devo buscar a minha fortuna. Gosto de como pensa. O que foi aquilo? A oportunidade de uma vida. Senhor Alcázar, um gusto verlo. Sáquenme de aqui. Oh. ¿Qué hacemos con él? Samuel. ¿Quieres encontrar a tu fortuna? Sí. Vámonos.
caraças. Os demais estão em posição. Em caminho. Todo vai de acordo à classe. Fantástico. Há quanto tempo tinhas isto planeado? Desde o momento em que entrei neste lugar. Samuel, não te afastes. Temos de movimentar-nos depressa. Com caraças. Pedazo de mierda. La puerta. Nunca saldrás de aquí vivo. Esos son sádicos. Estamos a fazer um favor ao mundo, ah? Toma. Vais precisar disto. Tu ainda sabes usar isto. Sim, hei de me lembrar. Abram todas as portas. Hector? Se fizeres isso, vais começar um motim de caraças. Exato! Háganlo! Está certo, Samuel. Sim, estou a ver. Então, e agora? Estamos em posição. Estão listos? Sim. Busquem onde cobrir-se. Samuel, vai atrás de alguma coisa. O quê? Por quê? Despacha-te. Estás bem? Yeah, estou bem. Senhor,
Samuel! Samuel, abrígate! Samuel, un minuto. Estaremos libres o mortos. ¿Estás pronto? Estou melhor que bem. Toma, estás desidratado. Vá, bebe. Obrigado. Então, que se segue para Samuel Drake? Sei lá o que se segue. Ah, tomar um banho, dormir numa cama a sério, arranjar um corpo quentinho para dormir comigo. Encontrar o meu irmão já me parece um bom começo. É mesmo. Então, ouve, quanto tempo achas que vais a demorar a encontrar o tesouro do Avery? Não sei, quero dizer, quando chegar aos Estados Unidos posso retomar a busca. Quanto? É difícil dizer antes de começar. Disseste que sabes onde está. Eu sei, ok, mas houve... Não é que o Avery tenha deixado um mapa marcado com um grande X vermelho, ok? Mas eu tenho pistas concretas. Ok. Olha, ovo, espera. Ei, me calma!
Gosto de ti, Samuel. Mais importante ainda, acredito em ti. É por isso que estás aqui. Eu encontro, ok? Só preciso de algum tempo. Dá-me um cuchillo. Sabes, o problema é que... há uma série de dúvidas a invadir a minha mente. Hector, ouve-me. Eu encontro, eu juro. Quanto tempo? 6 meses. Gente preguiçosa. Pedem sempre mais tempo do que realmente precisam. 3 meses. 3 meses, hein? 3 meses. É metade minha. Consegues? Fala. 3 meses. Metade do tesouro. Agora, se fugires ou tentares esconder o tesouro, ou se fizeres algo muito estúpido como ir à polícia, eu saberei. E quando menos esperares, eu apareço. E nessa altura, não terei a misericórdia de te matar. Toma. Anda lá. Agora, a próxima vila fica 10 quilômetros nesta direção para a nascente. Faz tempo que não vemos o nascer do sol ao ar livre. Vamos! Quando o encontrar, faço o quê? Tranquilo. Quando chegar a hora, estarei lá para cobrar. Buena suerte, Samuel.